A dor causada pela artrite pode ser debilitante, mas existem várias estratégias que podem ajudar a aliviar os sintomas. No entanto, é fundamental consultar um profissional de saúde para obter orientação personalizada com base no seu caso específico. Medicação. Anti-inflamatórios não esteroides, AINEs, podem ajudar a reduzir a inflamação e aliviar a dor. No entanto, eles devem ser usados sob orientação médica. Analgésicos podem ajudar a controlar a dor. Novamente, é importante seguir as recomendações do seu médico. Exercícios. Exercícios de baixo impacto, como natação, caminhada e ciclismo, podem fortalecer os músculos ao redor das articulações e melhorar a flexibilidade. A fisioterapia pode ser benéfica para aprender exercícios específicos e técnicas de movimento que ajudam a aliviar a dor. Controle de peso. Manter um peso saudável pode reduzir a pressão sobre as articulações, especialmente as dos joelhos, quadris e coluna. Calor e frio. Compressas quentes podem ajudar a relaxar os músculos e aliviar a rigidez. Compressas frias podem reduzir a inflamação e aliviar a dor. Use-as intervalos de 15 a 20 minutos. Descanso. É importante equilibrar a atividade física com o descanso adequado. Evite ficar muito tempo na mesma posição e faça pausa se estiver realizando uma atividade repetitiva. Alimentação: Uma dieta saudável e equilibrada pode contribuir para a redução da inflamação. Alguns alimentos, como peixes ricos em ácidos graxos ômega-3, frutas, vegetais e nozes, podem ter propriedades anti-inflamatórias. Suplementos: Alguns suplementos, como glucosamina e chondroitina, foram associados ao alívio dos sintomas da artrite. No entanto, os resultados variam, e é importante discutir o uso de suplementos com seu médico. Lembre-se, é crucial consultar um profissional de saúde para desenvolver um plano de gestão da artrite adequado ao seu caso específico. Cada pessoa é única, e o tratamento deve ser personalizado para atender às suas necessidades e condições de saúde.